Sunt nepuțin. Oi, oi. Olha, não, é que esse ali é maior. Ele é maior que esse de cabo, do que aquele que tu pegasse primeiro. Eita, peixe grande. Saiu, mano, olha. Nossa, é grande, cara. Galera, vou pegar. Olha aqui, ele é maior que tudo. Vou pegar um peixinho aqui no tanque pra mostrar pra vocês um pouquinho. Peixinho aqui da criação nossa. Cheguei azul, né, cara? Cheguei azul. Agora ele já era. É. Olha, ah! É o maior, Alex. É o maior, é o maior, hein? Eita, velho. É o maior. Beleza aqui dele. Esse é o maior. Quantos mesmo. Quantos palmos, dá? Olha. Olha, um, dois, oito palmos, dá. Eita. Esse é o maior, bicho, agora. Esse é maior do que aquele lá. Da eita, cara, lindo da fera. Segura, Alex. Segura. Vamos ver se dá certo pra pegar. Isso é um hipopótamo. Olha. Nossa. Força, o bicho tem força. E eu não quero machucá-lo. Isso é um peixe não, um tubarão. Olha. Olha o tamanho do cara. Lindo demais. Esse é lindo. Show, galera. Olha. Dá pena porque esse mesmo peixe desse tamanho. Tem que deixar ele ficar o máximo que puder. Né? Quero que ele tenha coragem de machucar um cara desse tamanho lindo demais. Que show, que bênção. O galo canta e o sol desperta no sertão. E eu agradeço ao Criador por mais um dia.